Marli, a mulher que coordena a gente lá no museu, ela falou com a gente sobre esse projeto, que tinha um tal de Pedro que queria fazer um projeto de som da maré com a gente, sobre os sons da maré e tal. Daí ele foi lá no museu, conversou com a gente sobre esse projeto. Desde então todo mundo gostou. Daí a gente começou a fazer algumas reuniões toda terça-feira, especulando do que a gente faria na exposição que ele estava querendo fazer. E a gente foi elaborando as coisas e tal, aí depois foi tomando forma. A gente fez diversas entrevistas, tanto com a gente mesmo quanto com nossos familiares, colegas, para tudo isso somar na exposição. É uma coisa assim que eu nunca tinha feito. E desde pequeno assim eu sempre gostei de mexer com edição de imagem, som. E nesse projeto eu tive a oportunidade de editar alguns sons. E isso me deixou assim. Movido. Muito movido assim, porque eu aprendi a mexer no programa e editei os sons para as exposições que. Eu editei os sons que agora estão nas exposições. Então, foi muito legal participar desse projeto. Eu aprendi muita coisa que eu não tinha conhecido. Aprendi a editar sons, aprendi a gravar alguns depoimentos de algumas pessoas. E ao longo desse projeto eu tenho que olhar para a câmera. Ao longo desse projeto eu fui aprendendo diversas coisas novas e agora eu guardo esse conhecimento para tentar um dia fazer ou repassar para alguém. E gostei do projeto porque gostei de ter participado porque foi uma coisa legal, divertida, ao mesmo tempo emocionante, porque os Sons da Maré fala obviamente sobre os sonhos. Só que, tipo, eu aprendi a dar mais, conseguir ficar mais centrado e dar mais atenção para alguns sonhos que a gente no dia a dia a gente não percebe. E ao decorrer desse projeto conheci muitas pessoas legais que me ensinaram muita coisa e aprenderam também com certeza com a gente. E a exposição foi bem interessante, principalmente aquela galeria que tem a galeria 3, que tem a passarela das palafitas. Ela é interessante porque relembra o som que muita gente falou, que era a chuva, e ao mesmo tempo remete um pouquinho dessa memória da maré como era antigamente. Eu cheguei no projeto um pouco depois, porque eu estava atuando em outro projeto da instituição do Museu da Maré e tive uma experiência menor em relação aos outros golfistas. Para mim foi muito vantajoso, muito gratificante poder estar atuando. O passeio sonoro foi de grande importância, consegui remeter bastante à ideia da maré antigamente, principalmente por o momento em que se anda pelas tábuas, você consegue ter bem a noção da palafita. Eu iria caindo sem querer em uma das tábuas, então voltei na ideia do medo que as pessoas tinham de andar pelas palafitas. Então, além de ter a ideia de buscar os sons da maré, o que nos remete e tudo mais, traz bastante a memória do mareense e o que isso está contribuindo é de muito valor. A experiência que eu vivi na oficina Sons da Maré foi de grande importância, porque foi uma oficina muito legal, ao mesmo tempo que eu comecei a gravar os sons que eu não dava muita importância para eles, né? E ao mesmo tempo também que eu conheci muitas pessoas legais, né, como o Pedro, a Matilde e os demais. E foi muito divertido, assim, eu gostei muito desde que eu comecei. Eu não pude participar de todos por causa da minha escola,
Mas os que eu participei foi muito legal, assim, eu gostei muito. É isso. Eu nunca havia participado de algo assim tão legal assim. Eu, quando entrei no museu, eu não sabia o que era museu, assim. E ao passar do tempo, fui pegando, adquirindo experiência. E esse projeto foi muito interessante. E eu gostei muito desse passeio. E